Olá, meus amigos, minhas amigas, sejam bem-vindos a esse espaço de comemoração dos 25 anos do Espiritismo.net. Agora, nós estamos aqui para falar do nosso congresso, o Congresso do Espiritismo.net, que ocorrerá em dezembro deste ano na cidade do Rio de Janeiro. E para isso, nós estamos contando com a presença do nosso querido amigo André Siqueira. Tudo bem, André? Querido Tiago, um grande abraço para você, um abraço para todos os que estão conosco aqui nessa comemoração dos 25 anos do Espiritismo.net. Muito bem. André, vamos bater um papo então sobre o Congresso. Uma questão: por que Congresso Espírita? Qual a necessidade que o Espiritismo tem de se promover esse tipo de atividade? Tiago, a ideia de um congresso é reunir um grupo de pessoas para que a gente possa dialogar em torno de temas, trazer perspectivas diferentes e, em geral, no congresso, dentro dos modelos tradicionais, aprova-se uma tese, aprova-se um elemento central da ideia. Quando nós fazemos um congresso espírita, nós temos por objetivo, primeiramente, o estudo do Espiritismo, que é um estudo múltiplo, que é um estudo que, a partir da revelação da mensagem dos Espíritos, cai para nós com o devido relacionamento com todas as áreas do conhecimento humano, como assinalou Allan Kardec, e nos faz refletir de que maneira as próprias atividades do movimento espírita são impactadas em torno daquele tema. Então, a essência de um congresso é promover um diálogo, é trazer diferentes perspectivas para um determinado tema, sempre fundamentado na visão que os espíritos nos trouxeram nas bases kardecianas, mas correlacionando essa temática com os avanços do conhecimento, com as possibilidades que a contemporaneidade nos oferece. Muito bem, André. Você então acredita que os congressos espíritas, eles são um espaço de diálogo, então, digamos, com a realidade, com os temas que a sociedade, a humanidade tem pautado e tem atravessado? Você acha que tem essa importância também de conectar o espiritismo com a atualidade? Tiago, quando Allan Kardec lançou em 1858 a Revista Espírita, ele se propunha naquela revista a fazer esse grande relacionamento de temas. E essa é uma perspectiva da qual nós ainda nos sentimos herdeiros. Então, dentro da perspectiva do codificador, de trazer temática, de analisar temas que se relacionam ao espiritismo, de ver qual é o impacto do pensamento espírita nos campos da ciência, da filosofia, da religião, da arte. Esta é a forma pela qual o espiritismo se mantém em sintonia com aquela afirmativa de Kardec, quando ele dizia que a ciência sem o espiritismo não conseguiria alcançar os temas da realidade espiritual, mas que o espiritismo sem a ciência careceria de fundamento e de desenvolvimento dentro da perspectiva dessa correlação com os temas que estão no nosso dia a dia. E os congressos, eles se prestam a isso. Eles se prestam a um aprofundamento em determinadas temáticas. É importante que se diga que a atividade de um congresso, ele não é de uma palestra comum. Ela é o de uma observação mais judiciosa em torno do tema, de uma correlação com aspectos que são especializados em determinadas áreas, sejam elas do conhecimento intelectual ou da vivência moral. E por isso,
Quando nós fazemos o congresso, o objetivo dele é aprofundar essas perspectivas de entendimento ou de vivência da mensagem do Espiritismo. Muito bem. E por que você, que está na direção do congresso, imagina que é uma atividade interessante para o Espiritismo.net, né? Já essa será a terceira edição, não é isso? As duas primeiras na modalidade virtual e agora será na modalidade presencial. Por que que o Espiritismo.net você acha que é interessante ele estar promovendo uma atividade como essa? Desde a sua fundação, os trabalhos do Espiritismo.net, quando ainda era o IRC Espiritismo, elas se caracterizaram como um foco de promover o estudo e a aproximação dos temas tecnológicos para a divulgação do Espiritismo e para a sua vivência. Então, desde quando se estabeleceu como iniciativa de diferentes companheiros, a quem agradecemos profundamente, de trazer para o ambiente virtual a configuração de um espaço de estudo, de vivência e de divulgação do Espiritismo, a atividade do Espiritismo.net tem se configurado como uma grande contribuição pelos canais da internet para esse processo de aproximação das pessoas. Quando a equipe, que hoje já se espalha em diferentes lugares do mundo, se prepara para aprofundar uma temática, também cabe ao Espiritismo.net a iniciativa de investigar modelos e propostas para os congressos virtuais. Então, nós fizemos, desde a primeira edição, uma configuração de um congresso completamente virtual. Numa segunda edição, nós trouxemos a possibilidade de revisar os encontros de pesquisadores. Então, seguindo outras iniciativas espalhadas no país, nós trouxemos para o congresso um espaço de apresentação de pesquisas que estão acontecendo no campo da academia para relacioná-la com as temáticas que o Espiritismo.net tem traçando. E isso configurou, vamos chamar assim, um perfil de congresso muito próprio da equipe do Espiritismo.net. De maneira que a terceira edição, que vai ocorrer agora no final do ano, ela está alinhada com essa perspectiva, tendo agora a possibilidade de um evento também presencial, onde a gente pretende sair um pouco do espaço exclusivo da virtualidade e nos encontrarmos e trocarmos expressões, alcançando outras dimensões do ser humano, que não apenas aqueles das abstrações virtuais. Muito bem. Uma questão que... Um ponto que chamou a atenção foi o tema do congresso. O congresso agora, de dezembro próximo. Filosofia espírita, ética e saberes para um novo ser. Você acha que a filosofia espírita ela tem um papel e pode contribuir para uma nova ética, a chamada ética do novo milênio? Allan Kardec, quando caracteriza no final de O Livro dos Espíritos, que ao Espiritismo cabe o papel de promover a transformação moral da humanidade, ele estabelece uma diretriz para o que o Espiritismo deve significar na cultura humana. As páginas de O Evangelho segundo o Espiritismo, ele se dedica à análise da moral do Cristo por considerá-la uma grandiosa contribuição para a construção da verdadeira felicidade humana. Se nós nos recordarmos que
na ética a Nicômaco, o famoso filósofo Aristóteles estabelece que o homem é um ser político. Por quê? Porque, sendo o bem o valor máximo da vida, aquilo que pode promover a felicidade dos indivíduos nas suas relações, a busca do bem máximo de toda uma comunidade só se poderia realizar através de uma vivência da política, entendida como a busca pelo bem coletivo. E isso colocou a ética no centro das investigações filosóficas, e desde Aristóteles até o momento atual que nós estamos vivendo, as investigações em torno da ética, das regras de um bom proceder, entendido como o proceder capaz de garantir a felicidade dos indivíduos, ele está no centro das discussões da disciplina filosófica que se debruça sobre o tema. E o Espiritismo tem uma grande contribuição a tratar nesse assunto quando consideramos, por exemplo, que Sidgwick, um dos grandes estudiosos da ética dentro do século XIX, depois de estabelecer uma investigação detalhada sobre os métodos da ética, ele vai perceber que há um elemento necessário para que a ética se justifique objetivamente. E este elemento necessário é a imortalidade da alma. Então, quando o Espiritismo ele apresenta as suas contribuições nesse contexto, ele parte da objetividade da imortalidade da alma para, a partir daí, desenvolver toda uma concepção ética que está estabelecida. Então, nós vemos que o tema é mais do que importante. Ele é urgente para reflexão. Allan Kardec, ainda nas páginas de O Livro dos Espíritos, destacaria que em grande erro incorreria aquele que achasse que a força do Espiritismo está na manifestação dos Espíritos ou nos fenômenos a que ele dá espaço. Não, diz o codificador, a força do Espiritismo está na sua filosofia, no apelo que faz à razão e ao bom senso. Nesses 25 anos, então, do Espiritismo.net, tomamos a liberdade de cuidar da força do Espiritismo e daí a estruturação dessa temática em torno da filosofia. André, então, eu gostaria que dessemos um passo atrás em duas questões. Primeiro, afinal de contas, para quem está nos ouvindo, o que é filosofia? E, claro, o que é filosofia espírita? Ótimo, Tiago. De uma maneira bastante simplificada, nós podemos dizer que a filosofia é um modo de pensamento que procura investigar a natureza das coisas num campo chamado metafísica, as relações de raciocínio que estabelece entre as ideias, que seria um campo da lógica, um conjunto de investigações sobre o que significaria o bom proceder, que abriria um espaço para a ética, e uma investigação em torno da chamada ideia de justiça, que caracterizaria uma filosofia do direito, assim falando. Então, as perguntas que o pensamento filosófico faz, elas têm uma forma que é muito interessante. Todas as vezes que você pergunta assim, o que é? Você está fazendo uma pergunta filosófica. Quando você pergunta por que é?
você está pressupondo uma construção filosófica para desenvolver esses elementos. Então, a filosofia é este campo de trabalho que vai responder, que vai formar uma opinião sobre que coisas existem, que coisas existentes podem se relacionar umas com as outras, como nós as podemos conhecer e se as podemos conhecer, é o campo da epistemologia. O que que significam essas coisas e como elas impactam a nossa conduta é o campo da ética. Como os raciocínios sobre estes elementos podem ser estruturados e criticados é o campo da lógica. E de que maneira esses elementos refletem-se sobre o dia a dia das relações humanas dentro de uma concepção de justiça. Então, a filosofia, grosso modo, é este vasto campo em que o pensamento se debruça sobre a realidade e sobre o próprio pensamento para criticá-lo, para avaliar-lhe o valor, para desenvolver concepções em torno dele. A filosofia espírita é, portanto, um desdobramento da perspectiva que os espíritos trouxeram sobre tais assuntos. E ela se consigna dentro de O Livro dos Espíritos, apresentado pelo próprio codificador como um livro de filosofia espiritualista, na qual se desenvolverá, ao longo de 4 partes, uma metafísica das causas primárias, ali está na primeira parte do Livro dos Espíritos, da vida espírita, em que se analisam as relações dos espíritos com a realidade em suas diferentes configurações e, por isso, se caracterizando como uma abordagem epistêmica em que se verifica como, sobre o que e de que maneira se desenvolve o conhecimento do espírito em relação às diferentes experiências que ele possui, avança para um tratamento da ética dentro da terceira parte, denominada As Leis Morais, e avança numa quarta parte, intitulada Das Esperanças e Consolações, para uma avaliação daquilo que seria uma filosofia do direito aplicado com base nas perspectivas do mundo atual e do mundo espiritual. Então, nós podemos dizer, André, que Allan Kardec era um filósofo, é isso? Há uma distinção, Tiago, importante de ser feita, em que a tradição acadêmica costuma considerar filósofos aqueles que desenvolveram sistemas de pensamento. Então, uma filosofia como um grande sistema explicativo, metódico, em que cada caixinha é colocada num determinado aspecto, ela é, vamos dizer assim, o critério geralmente utilizado para se consagrar um determinado filósofo. E Allan Kardec não fez isso. Ele preferiu não adotar um espírito sistemático por 2 motivos. Primeiro, porque ele entendia que a filosofia era dos espíritos. Daí, ele ter dado ao conjunto de pensamentos que recebeu e organizou o nome Espiritismo, que, em essência, é a junção do termo espírito e ismo, que no latim caracteriza as chamadas doutrinas, ensinamentos, conjuntos de ideias. Então, rigorosamente falando, o Espiritismo ou doutrina dos Espíritos é o conjunto das ideias que os espíritos trouxeram e que Allan Kardec codificou. Entretanto, quando nós analisamos detidamente a obra de Allan Kardec, na qual ele se debruça sobre este conteúdo, vemos a grande contribuição que ele traz
ao articular ideias, ao montar relações didático-pedagógicas que nos permitem avançar sobre aspectos de pensamento, a forma como ele interroga e organiza as respostas para que nós possamos ir descobrindo o conjunto das coisas. Nesse sentido, ele caracteriza uma abordagem filosófica e poderia, neste sentido lato, ser considerado efetivamente um filósofo. Muito bem. Sobre o tema do Congresso, nós já falamos um pouquinho sobre a filosofia, o que é a filosofia espírita, sobre a ética espírita. Agora, vamos explorar um pouquinho a questão dos saberes que o Espiritismo postula. André, tem uma questão que é a seguinte. O Espiritismo, ele tem alguns princípios filosóficos que norteiam a filosofia espírita. A reencarnação, Deus, a imortalidade da alma, a mediunidade. Muitas tradições do passado, inclusive alguns filósofos como Platão, Sócrates, Plotino, enfim, tinham concepções muito semelhantes a essas. E aí a questão que fica é o seguinte, o que há de novo então, o que o Espiritismo oferece de novo em termos de saber para a humanidade? O Espiritismo veio calcar o pensamento filosófico de grandes pensadores espiritualistas sobre a investigação objetiva da realidade da alma. Então veja, Tiago, os pensadores especulavam sobre a realidade e por isso desenvolviam sistemas. Não foi o que Allan Kardec fez. Allan Kardec questionou os espíritos sobre esses elementos e tomou por base as ideias dos filósofos. Então, por exemplo, muitos têm se falado sobre o futuro do homem depois da morte, mas ninguém tinha consultado os mortos para saber sobre esse assunto. Allan Kardec, ele faz um levantamento, ele pergunta aos espíritos como está a situação deles depois da morte. Ele compara, ele procura trazer generalizações em regras gerais que nos permitam compreender o fundamento de uma ética que não é construída por especulação, mas é deduzida a partir dos relatos dos próprios espíritos em relação à temática. Esse é um ponto de mudança muito profundo. Agora, nós devemos reconhecer que o Espiritismo não é e nem pretende ser uma revelação exclusivamente nova. Por quê? Porque o que o Espiritismo está falando é aquilo que já estava na tradução, na tradição de diferentes povos. Por quê? Porque os Espíritos não surgiram em 1857 para dar notícias a Allan Kardec. Eles se apresentaram ao longo de toda a história da humanidade fazendo revelações, dizendo das coisas que aconteciam. Grandes literatos falavam de suas visões e de suas impressões a respeito do mundo espiritual. Há uma crítica significativa a respeito da contribuição do Espiritismo, dizendo: mas isso não é novidade, não foi Allan Kardec que propôs isso? E, de fato, não foi. Allan Kardec compilou a ideia e comparou-a com outras investigações agora disponíveis pelo instrumento da mediunidade. O que o telescópio fez pela astronomia, o que o microscópio fez pela biologia, a mediunidade fez pela investigação da realidade espiritual. E por isso a filosofia tem um caráter diferente. Ela se estabelece como a investigação dos fundamentos, de teorias, de elementos centrais que permitem a adequada explicação daqueles fenômenos submetidos
ao escrutínio da ciência espírita. Muito bem, André. Então, nós podemos dizer que, junto com a lógica e a razão, a mediunidade ela é um instrumento de pesquisa, tanto da ciência, mas também da filosofia espírita. Tiago, uma das grandes dificuldades que a cultura da especialização encontra em relação ao pensamento espírita é que é muito difícil separar o que é de conteúdo filosófico, o que é de conteúdo científico, do que é de conteúdo moral e religioso. Por quê? Porque o Espiritismo se propôs a fazer uma síntese desses conceitos em torno da busca do significado humano em relação à espiritualidade. Então, a mediunidade, ela se presta a uma investigação científica? Sim, mas ela não deve se deter aí. Por quê? Porque Allan Kardec vai observar que muitas pessoas estão apenas interessadas pelos conteúdos de ciência, querem apenas saber se os fenômenos são verdadeiros ou falsos. Mas isso não caracteriza a proposta do Espiritismo. Alguns avançam, depois de verificarem que os fenômenos são verdadeiros, interessam-se pela filosofia que decorre desta realidade. Mas, ainda assim, o papel do Espiritismo não é estampar ideias brilhantes, consistentes e inovadoras. E por isso Allan Kardec diz que o Espiritismo filosófico ainda não é suficiente para caracterizar o pensamento espírita. É necessário o exercício de mudança. Porque a grande notícia que o Espiritismo nos trouxe através da investigação da ciência, da investigação filosófica, é que nós somos seres imortais. Que chegar ao berço é vestir o uniforme da carne para entrar na escola da vida. Mas quando o carro enfeitado de flores conduz o nosso corpo ao túmulo que, inevitavelmente, todos teremos a direção, não se encerra ali a epopeia de nossa existência. O Espírito segue e segue herdeiro de si mesmo. Chegamos ao mundo trazendo apenas as nossas conquistas espirituais, e sairemos dele com as conquistas novas que aqui fizemos. Então, a grande mensagem do Espiritismo é a de que nós deveremos fazer o esforço para aprimorar os nossos sentidos, a nossa empiria investigativa e desdobrar a correlação do Espírito com a matéria no entendimento da ciência espírita. Que devemos investigar as regras do pensamento e desenvolver as consequências dele no campo da filosofia espírita. Mas o de que mais necessitamos é o da transformação moral de nossa atitude para que nós tenhamos paz dentro de nós, para que nós sintamos a alegria como uma conquista de valores, para que não depositemos as esperanças de sucesso na conquista dos bens passageiros, que, embora sejam úteis para a aquisição dos valores verdadeiros, são empréstimos transitórios que devolveremos à Terra como instrumentos didáticos que nos permitem o aprendizado, mas que não podem ser subtraídos ao espaço da matéria, que inevitavelmente abandonaremos com a morte. Então, é necessário reconhecer que a proposta do Espiritismo, a proposta da mediunidade, é a proposta de transformação moral dos indivíduos. Daí, a urgência de uma reflexão sobre a fenomenologia mediúnica de natureza científica, filosófica e moral religiosa.
André, a filosofia espírita, ela nasce em meados do século XIX. E nesse momento, nós podemos dizer que o espírito do tempo que pairava na sociedade europeia era do iluminismo, era da filosofia moderna. Você percebe que Allan Kardec ele recebeu a influência dessa filosofia na construção do pensamento espírita? Tiago, seria injusto de nossa parte, ao apreciarmos a história, não reconhecermos que o próprio Allan Kardec situará as bases do pensamento espírita mais remotamente. Quando na introdução de O Evangelho Segundo o Espiritismo, ele apresenta um tópico chamado Sócrates e Platão como precursores do Espiritismo, ele vai mostrar como as ideias já estavam sedimentadas no pensamento desses pensadores. Entretanto, se observamos o que aconteceu a partir da chamada Revolução da Ciência, em que os esforços de diferentes pensadores para investigar a natureza e dar explicação para os fenômenos, controlando o experimento de maneira a aprimorar as nossas explicações, criou uma ruptura do pensamento físico, que era tradicionalmente centrado na filosofia aristotélica e que foi transformado a partir dos experimentos de Galileu Galilei, quando apresentou o seu Duas Novas Ciências, em que ele mostra alguns conflitos que estão acontecendo entre esses modos de pensar. Mais tarde, com a publicação do Principia Mathematica de Sir Isaac Newton, nós tivemos o desenvolvimento da física mecanicista baseada em um conceito dinâmico de operação da natureza, em que uma metafísica baseada no espaço, no tempo, na massa e na força, explicava os movimentos do universo como um todo. A partir de então, o uso da racionalidade e da investigação empírica, da pesquisa, do controle meticuloso, do método de investigação, passou a invadir outros campos de conhecimento, e entre o século XVII e o seu término, no século XIX, nós tivemos no iluminismo uma alavanca que pretendia o quê? Pretendia dizer que o homem, ele somente poderia gozar de inteira liberdade se dentro das suas possibilidades de escolha, ele compreendesse as escolhas que estava fazendo. Então, a Revolução Francesa, ao propor o seu tripé de liberdade, igualdade e fraternidade, ela se estruturava de tal maneira que a liberdade exigia a igualdade entre os homens e a igualdade exigia a fraternidade entre os indivíduos e, por isso, o iluminismo era um modelo de libertação. Allan Kardec compactuava com essa ideia de que o homem, para o seu pleno desenvolvimento, ele precisa amadurecer intelectualmente, compreendendo a sua realidade, mas, sobretudo, transformando os seus hábitos. Por isso, ele se fez educador. Foi o responsável pela disseminação do conceito educacional de que a educação é a arte de formar os caráteres para a mudança de atitudes, para a mudança de hábitos, rumando o indivíduo em direção a essa libertação.
Então, é acertada a ideia de que Allan Kardec, como um racionalista empirista, ele tinha uma ascendência no pensamento iluminista, mas não estava restrito a um modo de pensar que parava na intelectualização de conceitos. Ele, como bom educador, pretendia que o desenvolvimento desses conceitos se transformasse em atitudes de mudança na realidade. E foi o que fez. No campo de sua atuação profissional como Hippolyte Léon Denis Arrivaio, o seu verdadeiro nome, e que o transpôs, trazendo a doutrina dos espíritos para a proposta de transformação moral da humanidade, como Allan Kardec. Muito bem. Vamos entrar um pouquinho nos blocos do Congresso, André? Nós temos aqui o primeiro bloco, no sábado à tarde, que tem por título A Natureza da Realidade, uma visão espírita, que tem dois temas, dois subtemas, um novo conceito sobre Deus e espírito e matéria, visão espírita dos elementos gerais do universo. E a questão é, a visão de Deus para o Espiritismo é uma visão nova ou uma visão inovadora? E espírito e matéria, que como fé e razão pareciam ser coisas assim distantes uma da outra, o Espiritismo parece ter uma visão um pouco mais de conjunto, seria isso mesmo? Tiago, é justo nós considerarmos que a evolução do pensamento religioso sempre teve na ideia de Deus o seu foco e o seu centro. Toda a história da religião, ela começa com uma concepção sobre o que seria Deus, mas essa não é uma concepção formalizada numa ideia pessoal. De uma maneira geral, entende-se que a busca do significado, do sentido, da realidade última está relacionada à busca do sagrado, mas não uma busca de entendimento, mas uma busca de vivência e de integração. Então, essa é uma temática que, historicamente, ela vem se desenvolvendo, ela vem se pontuando ao longo da realidade. Se olhamos as duas grandes tradições no Ocidente que configuraram isso para a nossa cultura, nós veremos, de um lado, a cultura grega, que tinha por ideia a noção de que o universo precisa ser intelectivo para que o homem possa compreendê-lo, e que utilizava como critério de seleção do que era verdadeiro e do que era falso o fato das coisas serem compreensíveis, e criou a distinção de que, num determinado momento, do caos surgiu a ordem. E a ordem era um verbo, era um logos, era uma organização sob critérios de inteligência como um todo. Há uma visão diferente dentro da comunidade da tradição israelita em que a concepção não é de que o homem é o ponto de entendimento e de que a racionalidade não é necessariamente o fulcro desse processo, porque em Deus estão elementos outros que o homem pode compreender ou não pode compreender e de que as possibilidades do universo não estão limitadas ao potencial de conhecimento do ser humano. E aí você já vê duas noções diferentes sobre isso. Ora, quando o Espiritismo apresenta o problema de Deus, e é a primeira questão que Allan Kardec faz aos Espíritos, que é Deus? E veja, ele está procurando um elemento de raciocínio. Ele está seguindo dentro de uma tradição racionalista. Ele quer a busca de um conceito para, a partir do conceito,
desenvolver um raciocínio. E os espíritos, eles, na resposta a essa questão, eles trazem duas perspectivas diferentes. Deus é a causa primária. Então, eles fazem uma referência a esta noção do que surge na essência do universo, mas ele é apresentado como a inteligência suprema. Allan Kardec, ele percebe que há na resposta uma certa dificuldade lógica. Porque se Deus é a inteligência suprema, isso remete a um conceito difícil relacionado ao infinito. E se ele é a causa primária, isso também remete ao problema do infinito. Que é quando nós perguntamos, muitas crianças perguntam assim, quem criou o universo? Foi Deus. E quem criou Deus? Ah, foi o Deus um. E quem criou o Deus um? Isso é o problema da causa, da causa, da causa, da causa. A mesma coisa nós aplicamos com a inteligência suprema. Se é uma inteligência suprema, não pode ter uma inteligência maior do que esta e etc, etc. Importante que se diga que esse problema ele foi caracterizado anos depois por Georg Cantor, quando tratava da teoria dos conjuntos matemáticos, e somente depois de Cantor é que Bertrand Russell propunha algumas teorias para tratar o problema dos infinitos, das diferenças infinitas, etc. Mas nós estamos situando, no final do século XIX, Allan Kardec, ao ter a resposta sobre Deus, qual é a segunda pergunta que ele vai fazer? Que é o infinito. E os espíritos vão simplificar dizendo assim, o que não tem começo e o que não tem fim. Para vós, o desconhecido. E Allan Kardec, então, vai chegar no ponto que ele queria na questão de número 3. Podemos dizer que Deus é o infinito? Vejam, essa é uma abordagem de natureza intelectiva, uma tentativa de explorar conceitualmente o objeto de que se está tratando, no caso, a noção de Deus. E os espíritos dão uma resposta que é bastante significativa. Eles dizem assim, não se pode definir uma coisa que não se conhece usando outra que se conhece menos ainda. Então, Allan Kardec percebe que está diante de um quebra-cabeça racional. De que Deus, ele não é simples de ser capturado em uma definição. Então, a definição inteligência suprema, causa primária de todas as coisas, ela não é Deus. Ela é uma descrição que aponta para Deus, porque à medida em que nós vamos ampliando o nosso entendimento, vamos ganhando possibilidades de outros entendimentos sobre a natureza divina. E o Kardec registra isso. E na questão de número 4, ele alterna de uma abordagem racionalista para uma abordagem empirista. Ele agora vai procurar elementos sensíveis que possam nos oferecer uma perspectiva de abordagem e pergunta, onde podemos encontrar as provas da existência de Deus? E é muito curioso, porque é o abrir mão de uma abordagem intelectual ou intelectiva, racionalista, os espíritos dão uma pequena corrigida para ele, porque eles respondem assim, opa, não saia daí ainda não, porque eles dizem assim, num axioma que aplicais às vossas ciências. Não há efeito sem causa. E devolve o assunto para um encontro desses dois elementos. E aí nós podemos dizer assim, e o Espiritismo pensa de maneira diferente sobre Deus? Pensa. Pensa porque ele traz a tradição antiga, mas recupera a noção de que Deus não é um fazedor de milagres. Deus é a causa das leis que regem o universo e volta à tradição antiga do naturalismo, no sentido de que a concepção de Deus não pode ser estabelecida em oposição aos fenômenos
da natureza, mas que ele está intimamente relacionado por ser a causa primária de todas as coisas, mas que também não pode ser confundido com as noções do tradicional panteísmo, e por isso tem abordagens muito próprias desse assunto. A partir dessa noção, Allan Kardec vai, então, trazer à tona da revelação dos Espíritos a existência de dois elementos gerais do universo. Um elemento substancial que se mostra em diferentes manifestações da matéria e um elemento intelectual que também se mostra por fenômenos patentes. E ao trazer esses dois princípios, o princípio substancial da matéria e o princípio intelectual, o espírito, ele vai então apresentar os elementos gerais do universo para entender que tudo o que acontece no universo é resultado da interação entre o princípio substancial da matéria e o princípio intelectual do espírito, criando assim uma metafísica espírita, apresentando por este caminho os elementos gerais do universo, uma tradição das causas primárias e dos elementos gerais do universo. Muito bem, André. E no domingo, logo pela manhã, nós temos um tema bastante interessante: filosofia e sociedade, contribuições do pensamento espírita, onde visa investigar, digamos, uma filosofia social espírita. O espiritismo também tem uma filosofia social? Tiago, o espiritismo tem como consequência implicações de uma filosofia social na medida em que reconhece que há uma lei de sociedade, isto é, os homens necessitam uns dos outros para a convivência, o aprendizado e o progresso, e que existem regras de convivência que são adequadas para os indivíduos. Então, decorre, sim, do pensamento espírita uma filosofia ou uma forma de pensar as relações sociais. Mas, fundamentalmente, esta forma de pensar, ela não está estabelecida apenas em conceituação. Ela é um convite a uma prática diferenciada. E se nós observarmos, desde o início da tradição espírita no mundo, os espíritas se têm notabilizado pela sua ação social em busca da melhoria dos indivíduos e das comunidades, seja através das iniciativas voluntárias de educação moral, seja pelos esforços de alcançar aqueles que estão passando por necessidades, seja na promoção de conhecimentos e habilidades que possam libertar o indivíduo de sua condição de miséria física, moral ou intelectual. Então, o espiritismo, ele não se restringe a uma explicação dos problemas do mundo. Ele é um convite para uma atuação no sentido de resolvê-los. E é sob essa perspectiva que se configura uma filosofia social espírita. Tiago, você está no mudo. Opa, desculpa. Muito bem. Ainda no domingo, André, nós teremos um bloco que se chama Filosofia Espírita, Ética e Saberes para um Novo Ser. Ou seja, é um momento que irá culminar as reflexões do nosso congresso.
eu gostaria que você explorasse um pouquinho esse momento. Por que que você acha que é importante ter esse momento síntese no Congresso? Quais são os objetivos e quais são as vantagens desse modelo? Tiago, lembra que a gente, quando comentou que um congresso era uma proposta de trazer diferentes perspectivas de abordagem e propor uma tese, né? Esse é o momento de proposição de uma tese. Então, você vê que a gente vem caminhando por diferentes aspectos da filosofia espírita, que nós já vimos culmina com uma proposta ética de transformação e de ação. Então, esse é o momento de nós refletirmos algo do tipo assim. Muito bem, até aqui nós vimos essas diferentes perspectivas, essas diferentes ideias, esse encontro de diferentes abordagens. E daí? E o que é que nós vamos fazer com isso? Então, esse é o momento de uma interação em que pretendemos trazer as reflexões para uma proposta de vivência, para uma proposta de desdobramento de ações que deve se configurar, então, no Congresso Espiritismo.net. Muito bem, André. Estamos chegando, infelizmente, ao finalzinho do nosso bate-papo. E eu gostaria que você fizesse suas considerações finais e também, igualmente, o convite para todos aqueles que estão nos ouvindo para estarem conosco nos dias... me fugiu aqui a data, 3 e 4 de dezembro. Por favor. Tiago, o Congresso, nesses dias, será uma grande oportunidade de nós pensarmos em conjunto, ouvirmos companheiras e companheiros que têm se dedicado a refletir sobre o assunto, mas também a aplicá-lo na sua vivência do dia a dia. E que por isso mesmo nos trarão experiências e reflexões, possibilitando-nos a troca de ideias e a ampliação das nossas perspectivas de entendimento em torno da filosofia espírita. O convite é para que estejamos juntos refletindo sobre essa temática e, a partir daí, consolidarmos a importância da filosofia espírita como uma referência de conduta, uma referência de atitude, uma referência que substancia o nosso modo de pensar e o nosso modo de agir diante da vida. Então, você que está nos assistindo, as inscrições para o Congresso Espiritismo.net já estão abertas. Se você deseja nos dar o prazer da sua companhia presencial na cidade do Rio de Janeiro, ou se você pretende assisti-lo de maneira remota e virtual, também teremos o espaço das transmissões para que possamos estar todos congraçados nesse momento singular em que a filosofia espírita será observada, analisada e exaltada à luz das contribuições de diferentes e valorosos companheiros e companheiras do movimento espírita brasileiro. Muito bem, então fica o convite, não é? Estejam conosco, se inscrevam, e aqueles que têm interesse, basta acessar www.espiritismo.net, ali tem um banner que você, clicando, você é direcionado para a página que tem todas as informações daqueles que estarão conosco, os temas, os dias, horários, enfim. André, meu amigo, foi uma alegria compartilhar esse espaço contigo. Espero contar contigo em outros momentos. Um forte abraço, meu amigo. Um forte abraço, Tiago. Um forte abraço para você, minha amiga, meu amigo, que está nos acompanhando nesses dias de comemoração dos 25 anos do Espiritismo.net. Isso aí. O Espírito.
Espiritismo é uma síntese poderosa de verdades espirituais enunciadas por grandes nomes da virtude e do conhecimento em todos os tempos da humanidade. Os seus postulados vinculam-se aos de Sócrates e Buda, celtas e egípcios, Moisés e, claro, aos do próprio Cristo. No entanto, hoje, com os grandes dramas e desafios que a nossa civilização atravessa, o que a filosofia espírita tem a nos dizer? Ela consegue dar respostas e apresentar caminhos para esses dias tormentosos? É pensando nisso que o Espiritismo.net convida você e toda a comunidade espírita para refletir, questionar e participar do terceiro congresso do Espiritismo.net nos dias 3 e 4 de dezembro de 2022, no Rio de Janeiro, que terá como tema central Filosofia Espírita, Ética e Saberes para um Novo Ser. Precisando de uma palavra amiga? A equipe de atendimento fraterno do Espiritismo.net conta com colaboradores capacitados para consolar, esclarecer e orientar, à luz da doutrina espírita, todos os que precisam da nossa assistência. O trabalho é realizado ao vivo e também via e-mail. Acesse www.espiritismo.net e saiba mais. Espiritismo.net, gestos de amor que antecipam o futuro. Olá, meus amigos, minhas amigas do Espiritismo.net, aqui é Arthur Valadares, passando para lhes parabenizar pelos 25 anos de trabalho tão dedicado, tão expressivo, levando a tantos lares e corações a mensagem do Evangelho e a mensagem do Consolador. Que venham muitos anos mais nesta seara do bem, semeando a fé, a esperança, o esclarecimento, o amor em nome do Cristo, em nome de Kardec, que sigam inspirados e fortalecidos para essa tarefa, aproveitando os recursos hoje tão amplos que a tecnologia nos proporciona. Que o Mestre siga lhes inspirando, iluminando sempre no trabalho e que venham, então, muitos anos mais de esforço no bem. Um grande abraço para todos e muita paz.